DVD do Crystal Fast. Ai, foi muito legal. Quase chorei. Quase caguei, na verdade. Olá! Hey guys! Acabei de chegar do show do Christafari. Esses snaps últimos que vocês viram eram eles tocando. E eu que fiz a minha participação no DVD e, nossa, nem sei o que dizer. Olá, raça! Eu tô indo almoçar com meus pais, com a minha irmã, num lugar que a gente gosta. Olha minha roupa, gente! Eu não tô fofa com essa roupa. Essa é uma das saias que eu comprei na Forever que eu falei. Outra coisa, eu falei que hoje, talvez, possivelmente, talvez mesmo, ia sair um vídeo do vlog com os vídeos que vocês mandaram de Priscila 1 milhão do Instagram. Só que vocês sabem como eu sou enrolada, gente. Então, talvez não vai sair, não. Mas vamos curtir o domingo. Então, pessoal, eu tinha feito vários snaps do meu dia, mas essa merda apagou tudo. Tudo. Então eu fui almoçar com os meus pais e agora eu vou me arrumar pra ir pro culto. Porque eu sou de Deus.